Oi, gente! Aqui é a Gabi. E hoje eu vim com mais uma ideia de colar pra vocês. Dessa vez eu fiz esse colar aqui. Eu gosto muito de colar de pedra. Então eu resolvi ensinar pra vocês como que faz esse colar de pedra. Então, vamos lá ver o vídeo pra ver como que eu fiz. Se vocês já gostaram aí, já deixa seu like. Então, gente, você vai precisar de fio de linha encerada e uma pedra de sua preferência. E aí você vai precisar de 4 fios cortados a uns 80 centímetros. Pode ser até mais, dependendo do comprimento que você queira o seu cordão. Isso aí vai ficar bem curtinho, eu fiz com 80 centímetros. Então vamos começar. Você cruza eles em X e vai botando os outros dois cruzados também. E aí você vai pegar 2 linhas e amarrar as restantes. Você vai dar um nozinho. Esse vai ser seu nozinho inicial. Depois você vai separando em duplo, de 2 em 2. E você vai dar um nó nos 2 fios juntos. Não é dar um nó em um no outro, é pra dar um nó nos 2 juntos. E aí você vai separando de 2 em 2, estando esse nozinho. É bem simples, gente, vocês têm que ir regulando. E a distância de um primeiro nó pro segundo vai depender do tamanho da sua pedra. Se a pedra for pequena, você vai fazer bem pertinho. Se a pedra for maior zona, você pode fazer mais longe. Eu até dei uma aproximada aí, porque o meu tinha ficado muito longe. E depois você vai redividir de 2 em 2 de novo. Olha só, vou até mostrar pra vocês. 2, 2, 2. E aí você vai fazendo os nozinhos. E aí você vai vendo que vai crescendo o negócio e vai ficando tipo uma bolsinha. E quando você vai parar? Depende do tamanho da sua pedra. Então, vamos lá. Vamos fazendo de 2 em 2 aí, gente. Amarrando. É sempre o mesmo processo, é muito simples. Você vai formando tipo uma bolsinha pra sua pedra. Tá quase, hein? Vamos lá? Mais um pouquinho. Separando de 2 em 2, de 2 em 2. E aí, agora, formou uma bolsinha. Cabe até meu polegar. E aí, já dá a minha pedra. Eu vou amarrar as 4 linhas juntas, bem forte, bem justinho, pra pedra não escapulir, ficar bem apertadinho. E agora, eu dividi 4 linhas pra um lado e 4 linhas pro outro. Que, claro, gente, quando a gente dobrou, o número de linhas dobrou, né? Ficou 8 linhas. Então, deu pra dividir 4 pra um lado e 4 pro outro. E aí, então, essas 4 que ficaram pra cá, que é a que eu vou mexer agora, eu deixei 2 no meio e 2 em cada ponto. Quer dizer, 1 em cada ponto. E aí, eu vou pegar essa primeira linha e vou passar por baixo das 2. E a segunda linha, eu vou passar por baixo da primeira e depois por dentro da bolsa que se formou ali, ó. E amarrou. Não tem tanta complicação. Parece difícil, mas é simples. Por baixo das duas e amarrou. É mais fácil vocês prestarem atenção no que eu estou fazendo, porque é muito complicado de ensinar, assim, falando, né? Agora eu tô fazendo mais rapidinho. Eu não fiz nele todo, porque isso come muita linha. Como eu tinha feito só 80 centímetros, se você quiser fazer isso nele todo, é melhor você pegar uma linha de, tipo, 120 centímetros, porque senão não vai caber no seu pescoço. Como não deu pra fazer em tudo, eu fiz uma trancinha pra completar. E você também pode fazer trancinha em tudo, se você quiser. Se você não entendeu muito bem o macramê. No final, quando você acabar de fazer isso aí, você vai finalizar com um nozinho. E você vai ver que sobraram 4 linhas, certo? Dessas 4, você vai separar 2. E vai cortar fora essas 2 que você separou. E essa pontinha que sobrou dessas 2 aí, você vai queimar na vela e esfriar na mesa. As outras 2 que sobraram, você vai amarrar na ponta. Essa parte é muito importante. Você tem que deixar sobrar 2 e elas têm que estar amarradas na ponta para você conseguir fazer o seu fechinho depois. Tá vendo? Elas estão amarradinhas. Agora a parte do fecho. Você vai precisar de 2 arames com mais ou menos 10 centímetros. Essa agora eu estou fazendo o ganchinho. Eu dobrei o arame no meio e vou apertar com o meu alicate. E daí eu vou dobrar ele um pouquinho para um lado e totalmente para o outro agora. Tô dobrando bastante para o outro lado, que agora vai fazer o gancho para o outro lado, entendeu? Fica um pouquinho elevado ali e um gancho para o outro lado. Agora eu vou segurar com o alicate e vou dar várias voltinhas até sumir uma das perninhas. Vai ficar só uma perninha. Vejam, vai ficar só uma perninha. E é isso, está pronto o meu ganchinho. Agora a parte da argola. Você vai dar 2 voltas em um palito de churrasco com arame para ele ficar bem firme. E aí você segura com um alicate e gira, gira, gira. Até também só sobrar uma perninha, que a outra vai se enrolar todinha. E aí, gente, tá vendo como eu falei que é importante você deixar sobrar 2 linhas e amarrá-las? Porque agora você vai enfiar a perninha que sobrou da argola dentre o que você amarrou. E aí você vai dobrar e enrolar o arame que sobrou em volta da linha. Vejam bem, ó. Em volta da linha, para ficar
bem firme e aperta com o alicate para ficar bem firme. E você vai fazer a mesma coisa com o gancho. E tá pronto o seu fechinho. E tá pronto o seu cordão todo, na verdade. Bom, gente, vocês viram? É bem simples de fazer. Eu vou levar esse pertinho pra vocês verem. Olha que... tá bem apertadinho, sabe? E é importante que o espaço entre elas não permita que a pedra passe, claro, né? Se você tiver uma pedrinha menor, você faz com espaços menores, porque senão pode acontecer da pedra conseguir fugir pelos espaços. Esse aqui, ó, eu fiz sem o fecho. Tranquilo também, depois você só amarra e bota no pescoço numa boa. Ou você pode fazer ele grande, que vem até aqui, que passa pela sua cabeça. É, então, gente, se vocês gostaram da minha ideia de colar de pedra, quer dizer, não é minha ideia, né? De eu ensinando aí, dá aí o seu like. Se vocês derem bastante like, gostarem bastante, eu vou trazer uma outra ideia de colar de pedra com uma técnica bem parecida com essa, mas ele fica tipo uma choker. Ai, é muito lindo. Se vocês gostarem, derem bastante curtir nesse vídeo, eu vou fazer esse colar. Então, gente, se inscreve aí no canal se você ainda não é inscrito. E um beijão e até o próximo vídeo.